O Mineirinho hoje é palco do Cristo é o Show, evento musical de evangelização católica que acontece há 24 anos. Ele faz parte do calendário oficial da Arquidiocese de Belo Horizonte e da Belotur. As amigas Célia, Sandra e Lúcia vieram do interior de São Paulo e do Rio de Janeiro só para participar do Cristo é Show. Se tiver com alguma dor, pode vir que passa. Dor do coração, dor no corpo mesmo. Logicamente rezar, né, também, mas participar também de tudo, né? Muita gente veio para orar e agradecer, mas em meio à multidão encontramos fiéis que precisam de ajuda. Estou em tratamento, estou tomando todos esses remédios aqui para depressão e síndrome do pânico. E eu vou sair daqui sem tomar esses remédios, que eu sei que é uma droga. E eu não quero que isso faça parte da minha vida a partir de hoje, em nome de Jesus. Serão mais de 6 horas de muita música e evangelização. O padre Fábio de Melo, Eros Biondini e Celina Borges sobem ao palco daqui a pouquinho com uma mensagem de paz aos católicos. Tem 500 pessoas que estão aqui hoje e que vão cantar, inclusive comigo, no palco, que estão em processo, pleno processo de recuperação do vício do crack, porque nós queremos mostrar nessa cultura da paz, queremos mostrar para o mundo que nós acreditamos na recuperação e trabalhamos por ela. Esse Cristo é o Show aqui é muito bom para as pessoas igual eu, dependente de química e recuperação, porque a gente pode estar se apegando mais a Deus e que a recuperação mesmo está em Deus. É Ele que é a nossa salvação. É a primeira vez que eu estou vindo. Estou muito emocionada, muito feliz. Sai daqui como, dona Elaine? Com o coração livre, leve e tranquilo, e para ser feliz. Louvar ao Senhor é a melhor coisa que existe na nossa vida. Chuva de graça!